Ladies and gentlemen, good night. Boa noite. Gostaria de apresentar a vocês... FOUR. Meu nome é Cássio Martim. Gostaria de apresentar a vocês... FOUR. Momento mais... FOUR. And now... FOUR. E com vocês... FOUR. Com vocês, FOUR! Ladies and gentlemen, good night! Ladies and gentlemen, good night. Hello? Pixinga, is it all right? What the hell is going on? I don't know. What? It's really? Bye-bye, Rita. Okay. Bye-bye, Rita.